Buenas tardes. Para mí es un gusto, es un honor venir acá de forma especial con la amistad y la relación que tenemos nosotros con Daniel Igarzábal, con Roberto Peralta, en la troca de información. Seguidamente mandamos email pidiendo socorro, ayuda en la solución de problemas, identificación de plagas y troca de información. También Belén Igarzábal, que está asumiendo ahora. De forma especial, a Vanessa, que hace un trabajo muy importante y que con certeza contribuye con todos nosotros. Y a Alcon, que hace un trabajo importante de monitoría y de aprendizaje también con agricultura, aplicando conocimiento aplicado por hectárea, que aprendí con Carlos Grosso y nosotros adoptamos siempre como principio. Con Pablo Poncio, que trocamos ideas e informaciones, siempre con mucho gusto miro los datos de coleta de información, monitoreo de plagas. Bueno, tenemos un tiempo corto para hablar sobre un problema un poco complicado, entretanto importante. Yo podría agradecer a Embrapa, Alcon, Universidad de Córdoba, muchas instituciones. Mas creo que nosotros debemos pensar que las personas que piensan, que usan palabras, que tienen acción, o personas con conocimiento, habilidad y actitud, es con ellas que nosotros aprendemos, es con ellas que nosotros evoluimos. Personas que hacen la agricultura mejor. Então, agradecer a todos y de forma especial a los organizadores de este evento. Vamos directo para conclusiones. Conclusiones sobre Spodoptera frugiperda, maíz BT, organismos genéticamente modificados. ¿O qué cambió? Spodoptera frugiperda en los últimos años se tornó una praga mucho más agresiva, más frecuente, con daños más severos en varios cultivos, con varias generaciones del año, con mayor dificultad para control. Organismos genéticamente modificados, especialmente maíz BT, cambió, modificó varias cosas. Primero, el maíz que para nosotros tenía un precio de semilla en torno de 200 reales, 800 pesos más o menos hoy, 200, 250, 800, 1000 pesos, hoy vale como 400 o 500 reales, 2.000 pesos. El valor adicionado, agregado en la tecnología, pago por semilla, cubre toda suma de toda protección fitosanitaria. Entretanto, no hubo solo control de gogollera, hubo también un aumento en la producción. Entonces, todos adoptaron maíz BT. Todos los niveles. Entonces, un cambio muy fuerte. Entretanto, nosotros tenemos algunos factores que en Brasil son bien característicos. Una regulación del gobierno por leyes muy fuertes en aspectos ambientales y en aspectos relacionados a salud. Entretanto, casi nada de regulación relacionado a aspectos agronómicos. Refugio es opcional. Convivencia, un agricultor solo puede plantar maíz BT si un vecino permitir por escrito o tiene que tener una borda que respete el vecino. Refugio no es obligatorio y debería ser, porque nosotros necesitamos de esa biotecnología, de esa tecnología, porque tiene costos finales más bajos por la producción, una reducción significativa de uso de agroquímicos y, naturalmente, un ambiente mejor. Es una buena tecnología. Es una tecnología considerada una buena práctica agrícola, necesaria. Entretanto, con bajo comprometimiento de agricultores, de agrónomos, de empresas dueñas de semillas, de empresas que hacen consultoría. No se paga por conocimiento, se paga por un maíz BT como 1000 pesos por hectárea a más, y no se paga por conocimiento para ser bien hecho y producir más.
É interessante esse comportamento humano, muito interessante a filosofia de comportamento humano, os cambios que necessitamos ter. Bueno, regulamentação ou regulação relacionada à agronomia, à consultoria, à agricultor, muito flaca. Temos monocultivo de soja hoje, como 60 milhões de hectares na América do Sul, continua em la mesma época. E ao mesmo tempo em soja, monogenética RR, é uma monogenética. Maíz BT cresceu em Brasil 3 anos, foi para 80, 90%. O quarto ano, populações resistentes. Agora estamos em quinto ano de maíz BT, praticamente todas as estratégias de incorporação de genes. 1, 2 ou 3 em mesmo híbrido não estão mais controlando Spodoptera. Vamos falar pouco sobre isso. Monocultivo, monogenética, é uma questão de manejo, é uma questão de refúgio, é uma questão de manipular ou manejar flora e fauna nativa. Monocultivo, monogenética, vai selecionar sempre problemas adversos. Populações resistentes de BT, já comprovados em maíz. Necessitamos planear sistemas de produção. Não basta sembrar maíz. Creio que se eu for governo, o Ministério da Agricultura provavelmente limitaria a área de BT em 50%, no máximo 60%. Garantizava uma diversidade por região ou por finca ou por propriedade. Então, garantizar uma tecnologia, uma rotação de cultivos, uma rotação de genética. Tecnologia mal usada. Realmente, o problema de maíz BT, hoje, com populações de Spodoptera resistente, é exemplo prático, típico de tecnologia mal usada. Não é BPA, Buena Prática Agrícola. Monocultivo, monogenética de maíz BT. Não é uma boa prática agrícola. Conhecimento, ética. A ética é consenso comum, uma forma de pensar, como foi posicionado antes. Conhecimento, ética e atitude. Hacer o que deveria ser feito. Nós estamos falhando no consenso comum, na forma comum de pensar, ou de compromisso comum com todos, que é a ética. Em Brasil se habla e se posiciona a Spodoptera frugiperda como uma plaga cujo controle está cada vez mais difícil. Cada vez mais difícil do ponto de vista de resistência, cada vez mais difícil resistência a BT, mas também resistência a inseticidas, e é uma plaga de muitas plantas hospedeiras. Então, desenvolve em algodão, desenvolve em hortaliças, em maíz, em trigo, em cevada, em pasturas. Então, se uma grande quantidade de hóspedes. Uma outra questão muito importante, em Brasil se trabalha, no Ministério da Agricultura, Ministério de Saúde e Anvisa principalmente, toda uma situação de produtos que deveriam ser ou deverão ser proibidos. Veja que começa com glifosato, essa é uma notícia de 2009. Vários desses produtos já foram proibidos agora, e as informações mais recentes estão colocando imidacloprid, tiametoxam, clotiadinina, fipronil como passível de proibição. Nós estamos diante de uma situação de falta de alternativas para controle de plagas, controle de malezas, resistência a glifosato e também de roia resistente a fungicidas. Para você não é tão importante, mas no Brasil se usa 4, 5 vezes fungicida para controle de roia em soja. Os triazoles não estão controlando mais. As estrobilulinas, com grande dificuldade, esse ano passado, com 5 aplicações em sul de Brasil, passo fundo e chega ao final tomado de roia. A discussão está em mesclar triazol
com uma estrobirulina e volver a usar mancozeb. Lembra de mancozeb? Chove, tem que aplicar outra vez. Então, se são situações que estamos criando e são fatos, dificuldade de controle de malezas, dificuldade de controle de plagas, dificuldade de controle de patógenos. É uma responsabilidade de grupo de todos nós a manter alguns de nossos insecticidas, herbicidas e fungicidas como alternativa de proteção. Uma necessidade, um compromisso, uma ética. Não é questão de usar mais, usar desnecessariamente, não é uma questão de ambientalista, é um compromisso de continuar usando o suelo para produzir alimento. Lembra que nós, Brasil e Argentina, não produzimos alimento para brasileiros e argentinos. 91% da população mundial está em hemisfério norte. Então, estamos produzindo alimento para chinos, para índios, indianos, para europeus, para o hemisfério norte. Então, temos um compromisso de ética ambiental também, de uso de recursos naturais, siembra direta e uma série de outras coisas, mas estamos perdendo batalhas muito importantes de controle de plagas que eram fáceis de controlar. Fáceis em el passado. O futuro, para alguns cientistas, hablam que será de vacunas, biotecnologia, defensa de planta, indutores de defensa e com significativa redução de agroquímicos por falta de alternativa de agroquímicos. Então temos que pensar em alternativas de combinar o que resta de controle químico, manter essa riqueza de opção de controle químico, fazer rotação e necessitamos entender mais de biologia. A grande dificuldade que tem o agrônomo é de não entender ou conhecer pouco biologia, dinâmica populacional, adaptação de populações, controle natural, supressão biológica, proteção ou controle por fatores bióticos e abióticos, entender mais a dinâmica populacional. Necessitamos mais ciência, mais conhecimentos, mais estratégias de gestão de plagas, não é matar plagas, é entender a lógica de plaga, como manter as populações sensíveis às formas de controle que nós temos. Em sistemas de produção, não mais cultivo de verão e abandono de inverno. Aliás, esse é comum, Brasil e Argentina. Temos um cultivo de verão, e temos um abandono de inverno, não fazemos quase nada de cobertura de suelo, de manejo, de supressão biológica. Há que pensar num sistema, numa estratégia a largo plazo. Uma inteligência agro-bio, mais biológica, que entende melhor, que funciona melhor com as relações de controle biológico, de controle de supressão, forma de manejar, forma de manter a população baixa. Mais BT, quais foram os grandes benefícios? Sem dúvida, baixo custo por tecnologia de aplicação, mesmo com aumento do preço de semilla, aumento de produção, pagou. Reduziu o uso de insecticidas, sem dúvida. Melhorou a qualidade de ambiente natural, recursos naturais, pela redução de uso de insecticida. Mais BT é uma tecnologia que é um exemplo de mal usada. Não hacemos refúgio. É uma tecnologia que é cara, é a tecnologia que não oferece resultados. Hoje estamos pagando um maíz BT sem resultado. Esse clássico em Brasil todo, principalmente com a maíz de segunda. Maíz BT, Estados Unidos. É uma situação, barrenador e diabrótica. Há já resistência de diabrótica nos Estados Unidos também. Brasil, foco é Spodoptera. Spodoptera não é uma plaga em Estados Unidos. Tampouco é uma plaga importante aqui em Argentina, como é em Brasil, talvez na região NOA. Em Brasil, Argentina, talvez barrenador, mais importante, esporadicamente Spodoptera. Diabrótica, nossa diabrótica não é a mesma que as diabróticas que existem nos Estados Unidos. Há diabróticas que têm diapausa de inverno, nós não temos isso. São plagas diferentes, situações diferentes, aplicando a mesma base tecnológica. Eventos BT liberados no Brasil: algodão, maíz e soja.
Esses são os eventos, todos conhecem essa tecnologia, o que significa o cristal, o que são os grupos e tal. Em maíz estão aprovados para comercialização essa combinação. Temos aí o Yield Guard, que é de Monsanto, que não funciona mais. Temos Herculex, basicamente usada por Pioneer, não funciona mais. Temos os eventos Pro 2, tem Viptera, que as evidências todas mostram, e temos maíz agora de segunda, com 70, 80% de plantas, com gogogera. Larva desarrojada, não é danho, é larva desarrojada que passa a pupa e não morre. Então, muito rápido, foi muito rápida a perda para a tecnologia BT. Esse é um trabalho apresentado na semana passada por professor Marcelo Gravina, que tem um excelente conhecimento sobre biotecnologia, o que deveria ser, o que não deveria ser, os erros, o que fazemos bem, o que fazemos mal. E aqui ele mostra os dados de algodão, de milho total, de milho verano, milho de inverno ou de segunda, que cresceu tremendamente. Temos hoje maíz como 80, 90% de maíz BT. Há algumas empresas grandes que não têm oferta de semilha suficiente para fazer 10% de refúgio. Conclusão, as empresas dueñas do maíz BT são responsáveis maiores do que o próprio agricultor para acelerar o processo de seleção de populações. Temos que ter isso, deveria estar junto, deveria estar colocado junto. Há um problema nisto. Por que vender um maíz por 1.000 pesos, se podemos vender o mesmo maíz por 2.000 pesos? Isso não só para a empresa, mas também para a gente que vende, as cooperativas, o sistema de assistência é remunerado, é pago pela margem de semilha de produto, não por conhecimento independente. Esse é o problema, essa é a base. Quando arreglarmos esse, aí passamos a fazer o que tem que ser feito. Ética, com responsabilidade. Então, apenas mostrando esses dados, né? O gênero Spodoptera é pouco sensível a toxinas produzidas por bacilos thuringiensis. Portanto, sabíamos que não iríamos controlar orugas de Spodoptera grandes. O BT pode matar larvas de Spodoptera neonatas. Primeiro instar, máximo segundo instar. Não vai matar larvas grandes. Ao contrário, ou diferente de soja intacta ou soja BT, que o controle é perfeito para larvas de primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto instar. Larvas grandes morrem com muita facilidade. Tanto larvas de Helicoverpa como Chrysodeixis, Pseudoplusia, Chrysodeixis, ou Grupo Plusia, o Plusini, todos que nós conhecemos, está controlando bem. Controla perfeitamente a anticárcia, não há problema. Entretanto, não controla larvas de Spodoptera. Spodoptera iridânea, Spodoptera cosmioides, Spodoptera frugiperda. Frugiperda não é uma plaga de soja. Não é uma plaga que vai desarrojar a partir de oviposição de mariposas em soja. Spodoptera frugiperda pode causar dano em soja se migrar de uma maleza de gramínea, com oviposição em gramínea, que passa para a soja. Mas isso é acidental, soja pequena ou algo assim. Não é uma plaga direcionada para a soja. Entretanto, outros gêneros de Spodoptera que ocorrem em soja em Brasil não são controlados por intacta. Então, lembrar isto. E temos uma grande vantagem de controlar bem larvas desarrojadas das outras espécies, como foi colocado muito bem por Rafael anteriormente, por Daniel. Proteção de plantas. Precisamos de um plano de controle integrado. Não basta ser um plano de manejo integrado de plagas. Nós temos que combinar um plano de manejo integrado plagas patógenos. Com 4 ou 5 aplicações de fungicida, mescla de fungicida. Esses fungicidas vão agir também sobre hongos de controle biológico de orugas? Sim. Temos consequência. Quando falamos de nível de dano, hoje não funciona mais absolutamente 20%, 30%, 40%. Temos que perguntar primeiro à planta quanto tem de hoja, quanto necessita de hoja, quanto quero produzir.
producir. Definir el nivel o índice de área foliar, el momento de siembra, conociendo la genética de la planta, conociendo el suelo, manejando un índice de área foliar 4 para 1, 4 metros cuadrados de área foliar por 1 metro cuadrado de área física. Es necesario en agronomía, en agricultura, conocer esto y conocer bien. Cuando se conoce bien lo que significa un índice de área foliar, ahí comienza, se empieza a tomar decisión de manejo de praga perfectos o adecuados. Si tenemos un índice de área foliar 3 para 1, tenemos roya, tenemos manchas foliares, doenças de final de siglo, y tenemos orugas, precisamos calcular junto. ¿Cuál es el consumo de área foliar de un patógeno? ¿Cuál es el consumo de área foliar de una oruga? Entonces, ¿cuánto puedo perder? No puedo perder nadie, nada, tengo que mantener eso hasta el fin. Entonces, impedir pragas, enfermedades y malezas. Son tres combinaciones, malezas, pragas, patógenos que necesitan ser planeadas, ¿no?, de forma integrada. Manejo integrada significa integrar los procesos de comprender la lógica de la planta y control, nivel de daño, biología de pragas, de patógenos y competición, competencia de malezas. Gestión integrada, tal vez ese sería el termo más adecuado. Componentes de la producción y la cantidad sumada de los daños de plagas, patógenos y así por diante. Maíz. Maíz tiene un potencial de producción. Es fácil, pensando como planta, producir 15 toneladas por hectárea. Es una cuestión racional de ayudar a la planta a expresar el potencial. Maleza tiene básicamente alelopatía y competencia. La planta marca territorio con raíces, con exudatos, produciendo glomalina, marcando territorios. Por tanto, yo tengo que sembrar una planta cultivada de maíz, soja, trigo, mejorada, excelente potencial de producción, con bajísima capacidad de competencia. Entonces, tengo que ayudar a esa planta a establecer. Segundo, enfermedad. Enfermedad va a competir por nutrición, porque va a nutrir el hongo, el patógeno, para multiplicar semillas, esporos. Va a inducir a planta a producir fitoalexinas, un costo fisiológico para protección, y va a ocupar una área foliar. Entonces, tenemos una combinación mucho más danosa do que plaga. Plaga tiene un dano físico directo y consume un área foliar. Estamos hablando de oruga. Entonces, población de semilla como raciocinio. El primer punto, maíz de alto rendimiento. Nos trabajamos con 400 semillas de trigo, de arroz. Hoy, 100 semillas de arroz híbrido, 25 de soja. No necesita más que 20 por metro cuadrado, bien distribuida. Maíz con 7 plantas por metro cuadrado es una población perfecta. Entretanto, todo metro cuadrado tiene que tener 7 plantas. No hay nada que se pueda hacer después de sembrar si faltan plantas. Entonces, tenemos que pensar en una estrategia combinada, integrada de manejo. Pensar como maíz, 7 plantas por metro cuadrado, 650 granos, nada excepcional. 330 gramos a peso de 1000 granos, también normal. 4550 granos. 1.500 gramos, 15 toneladas. El cálculo es fácil, difícil de hacer, pero es posible. Eso depende de nosotros. Es una práctica, una actitud de hacer. Potencial existe. Entonces, cambiar la forma de hacer y buscar el resultado que la genética nos muestra que tiene. El maíz, después de sembrado, establecido, la segunda cuestión, eso sirve para maíz, para soja, cualquier cultivo. Lo que importa es el índice de área foliar. ¿Cómo llenar los granos? Hoja sana, buena, verde, hasta el fin de llenar granos. ¿Cuánto necesito de hoja? En maíz, hicimos un estudio simple, sacando todas las hojas, sacando las 5 hojas alrededor de mazorca, manteniendo las 5 alrededor de la mazorca y manteniendo todas. La producción, la diferencia fue lo siguiente: sin hojas, nada de producción. 4 repeticiones de 10 plantas. Con
la remoción de cinco hojas más importantes, 50% de área foliar, se produjo como 7.500 kilos por hectárea. Con las cinco más importantes se produjo 9.000 kilos, manteniendo todas las hojas 13.680 kilos. Veja, la diferencia potencial población ya estaba definido. ¿Llegamos hasta el fin o no? Entonces, tenemos que pensar siempre en la combinación desde el inicio hasta el final de la producción. Entonces, área foliar. Aquí es el punto importante. No basta pensar en Spodoptera, gogojera. Tiene que pensar en patógeno, tiene que pensar en nitrógeno. Si falta nitrógeno, las hojas de abajo van a secar, van a morir. O sequía. Sequía es una cuestión de falta de agua o falta de almacenar agua. Agua tiene. Es una cuestión de planear invierno, mejorar el sistema de almacenaje de agua, reducir paseo de máquina, aumentar raíces, mejorar esponja. Hay que pensar como sistema. Entonces, esa es la situación. Maíz BT, refugio. Si tenemos 10% de la área, que es la cuestión en Brasil, que debería tener, si tenemos 50% de refugio infestado con gogojera, que podría causar un daño de 30%, vamos a tener 1,5% de pérdida total. 10% con 30%, 50% con 30%, vamos a tener 1,5%. Esto debería estar en el costo de BT. Yo voy a sembrar refugio para crear orugas. Ese es el objetivo de refugio. Es para crear Spodoptera sensible para cruzar. Estados Unidos, USDA y EPA, el año pasado, julio, determinó que los agricultores que aplican insecticida en área de refugio tienen que aplicar la misma dosis y el mismo producto en área total, mesmo no teniendo plaga. Porque la probabilidad de tener una oruga resistente a BT es 1 ppm, una parte por millón, o cada millón de plantas podría tener una. Entonces, para tener 1 millón de plantas de maíz con 60.000 plantas, vamos a tener 16,7 hectáreas de maíz. Una oruga. Yo tengo 10% de refugio. Debería aplicar en área total para matar una oruga para mantener la tecnología. ¿Qué hacemos nosotros? Nem pensar. Vamos a hacer soya BT en área total. ¿Para cuántos años? Es una cuestión realmente de compromiso, de responsabilidad, y deberíamos discutir eso con más valor. Entonces, apenas para calcular lo que representa. Riesgo de tener Spodoptera frugiperda resistente. Los expertos hablan en algo 1 ppm, una parte por millón de plantas. Haciendo un cálculo, si fuese planta, teríamos 16,7 hectáreas con 60.000 plantas. Apenas un cálculo. Maíz refugio in the bag, que es una cosa que estaba desarrollando muy rápido en Brasil, que este año nos teríamos, a partir de este año, refugio in the bag. Eso quiere decir, el refugio maíz susceptible, 5% de semilla dentro de la bolsa de semilla. Entonces, sembraba mezclado. ¿Qué aconteció? Hicimos algunos experimentos este año, monitoramos de varias empresas. ¿Qué aconteció? El refugio tenía 100% de ataque y las plantas que eran BT tenía 1 a 6% con larva desarrollada, larva de sexto estadio que pasó para pupa. Sacamos la larva, criamos y pasó para pupa, completó el ciclo. Eso quiere decir lo siguiente: si tuviéramos 1% de las plantas BT con orugas, nos estaríamos hablando en 60 orugas por hectárea. Si tenemos 6%, como aconteció, nos estamos hablando en 3.600 por hectárea. Conclusión: el maíz BT con 2, con 3 eventos ya se fue, desafortunadamente. Esa era una preocupación. Precisábamos, sí, ese era un cultivo, porque la sensibilidad de Spodoptera es muy pequeña, esa palabra pequeña. Tenía que tener refugio.
não hicemos. Por que aparecem plagas? De onde vêm? Como desenvolvem? Debilidades, estratégias de controle? Que fazer? Como fazer? Primeiro ponto, a migração, a capacidade de disseminação. Há estudos em Europa que falam em 1000 quilômetros para áfidos. Sabem? O vento a 4 quilômetros de altura, 4000 metros, chegamos a 0 grau, é isso? Quando se voa a 10000 metros, a temperatura é menos 60, menos 50, algo assim. Então, se nessa linha de 4000 metros, quase 0 graus, há correntes de ar muito fortes. As correntes de ar predominantes em América do Norte são de sul para norte. Então, do Golfo de México, Flórida, em direção a Canadá. Não há imigração de norte frio, gelado, para sul. Como não há imigração de plagas, ou muito difícil, com frentes frias de Argentina que vêm para o Brasil. Mas há imigrações de plagas com muita facilidade, áfidos, que podem vir em linha reta, Córdoba, até Dourados, Mato Grosso, que não deve dar muito mais que 800 quilômetros, linha reta. Isso é um voo de um dia para áfidos em trigo. Um dia de verão, vento norte forte, que traga umidade, vêm os áfidos. Há polilas ou mariposas, spodoptera. Há poucos estudos, difícil de fazer, há em anticárcia também, que sugerem uma possibilidade de migrar 250 quilômetros. 250 quilômetros não é uma distância muito grande para uma mariposa. Não para voar, mas os ventos podem levar. Que ventos? Quentes. Calor, temperatura elevada. Então, a migração para Córdoba ou para Argentina, pelo anel de soja da Argentina, anel de maíz da Argentina, vem de Brasil, não de sul para da Argentina para Brasil. Chinches, 5 quilômetros. Não mais que isso, difícil migrar mais que isso. Gusano branco, os adultos, alguns quilômetros. Há estudos de espécies da América Central e América do Norte que poderiam migrar dezenas de quilômetros. Pelo que se conhece, conoce e se estima uma possibilidade de poucos quilômetros para espécies de gusano branco adultos que vivem acá e na América do Sul. Vaquitas, diabrótica, basicamente, poucos quilômetros também. Babosas, metros, mas pode chegar a quilômetro também. Estudos feitos em América Central mostram que em Mississippi, até o Canadá, em 30 horas, insectos marcados viajaram 250 quilômetros. Então, não é anormal pensar numa possibilidade de migrar uma, duas gerações, vir de São Paulo, Mato Grosso, Paraná, Paraguai, Córdoba. Então, há poucos estudos, mas mostram isso. Isso, mostram também que há raças de spodoptera. E aí começa um problema. Eu diria que o Brasil tem uma dificuldade muito grande e uma crítica aberta que eu tenho escrito e falado muito fortemente. Viernes vamos ter uma reunião com o Ministério da Agricultura e vou posicionar outra vez bem claramente. Brasil não tem centros de identificação de insectos. A identificação é feita por uma relação de amizade. Vou mandar para Daniel Igarzábal, por e-mail, por fotos, que pode ser, que não pode ser. A relação de identificação é feita por uma relação de amizade com investigadores, não por um serviço estruturado, organizado. Pior, se não há identificação de espécies, imagina você o que há de serviço para identificar populações eventualmente resistentes. Qual é a taxa de resistência? Qual é a dose que devo usar acá? Qual é a dose? Vou usar a mesma dose em todo aquele lugar? Qual é o impacto de tudo isso? Sim, eu diria que nós, América do Sul, do ponto de vista de Estado, de governo, temos uma falha muito importante em estudos básicos. Em Brasil, a investigação de Embrapa, que é a minha instituição, aprendi com Embrapa, vivi em Embrapa, cambiou de aplicação prática para agricultura em escala para uma situação de pequeno produtor, problema social. Absolutamente nada a ver com produtores de grande escala. Então, se estamos sem a investigação que consagrou o nome de Embrapa nos anos 70, 80, 90, e aí parou. Cambiou. Então, temos sim, pela importância que Brasil e Argentina têm de exportação de alimentos, uma necessidade de trabalhos básicos, funciona Estado, pago por taxa, impostos e tudo isso,
que gera agricultura, nessa questão básica de identificação, monitoreio, especialmente monitoreio e identificação de poblaciones e taxas de resistência a qualquer seja problema químico ou não. Esse mesmo estudo, né, de migração que foi feito na América do Norte, há estudos também que mostram que Spodoptera não iria desenvolver na região fria com neve de inverno. É uma praga mais para tropical e que não tem uma fase de hibernação, mas tem muitos hospedeiros e que migram distâncias razoavelmente grandes. A migração poderia acontecer para nós? Sim. Mira, primavera, os ventos predominantes de chuva, nós vivemos em essa linha, esse círculo amarillo, nessa parte central, é Rio Grande do Sul, aqui Rio Grande do Sul, mais ou menos, estamos mais ou menos por aqui, Córdoba. Então, o inverno, essas frentes de umidade vêm mais para o sul, é o momento de armazenar água cá. Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, chove para o médio 1.800 milímetros, minha altura de água, ok? Para você vai chover 700, mais ou menos, variando por região. Um terço ou um pouco mais que metade, menos que metade. Estados Unidos, anel de soja e de maíz, chove 700 milímetros, algo parecido como acá. Em França e Alemanha, chove 600 milímetros. Rússia, Cazaquistão, Ucrânia, suelos fantásticos, chove 350, 300, 400 milímetros, a água vem principalmente por neve. Uma realidade, nós temos muita água, temos que melhorar o manejo. Então, essa migração de norte para o sul, sim, pode trazer plagas de várias espécies, principalmente por correntes de aire com umidade e temperatura elevada. Então, essa é a característica de movimentação. Pegamos dados agora recentes, da semana passada. Mira que ao sul de Chile, as frentes frias vêm com umidade, chove como 6 mil milímetros por acá, o frio passa, mas a umidade não, é quente, e a umidade que vem para nós aqui em Rio Grande do Sul e que vem aqui, vem da umidade do norte do Oceano Atlântico, que baixa com ventos fortes. Quando há muita chuva acá em Mato Grosso, falta água no sul. Quando há sequia lá, está chovendo mais demais aqui, mais ou menos esse é o modelo. Então, por aí poderiam migrar, sim, não tenho muita dúvida, como roia, como patógenos, com muita facilidade. Vão estabelecer ou não por condições de clima local. Então, essa é a migração clássica, a movimentação clássica de umidade e de correntes de aire, bem característico para nós sul. Spodoptera frugiperda, então temos raças em arroz, raças em maíz. Pouco se sabe sobre controle, supressão, desarroja ou não desarroja em maíz BT ou não. Então, há necessidade de mais conhecimento. Estudos de Johnson mostram, então, já de muitos anos, a possibilidade de migração. Acredito, e pelo que se sabe, há pouco escrito, nada, na verdade, escrito sobre isso, provavelmente Spodoptera tem comportamento de alguns insectos e babosas, que é uma memória alimentária. Se a larva empieza a comer a base da planta, ela continua como um barrenador de colo, de base, como Agrotis Y. Se ela se alimenta de hoja, continua se alimentando de hoja. Então, há algo assim que poderia ser uma definição que a madre, quando faz postura, empieza a alimentação e a larva continua alimentando o mesmo tipo de alimento, até completar o ciclo. Há uma rota de movimentação, uma bandeira norte-sul bem característica de aire caliente, movimentação de ar norte-sul. Gestão integrada. É necessário compreender a lógica e a dinâmica de população. Quem são os fatores de controle, pontos flacos, fortes, né? Deficiências. E nós conhecemos muito pouco sobre essas características biológicas. Plagas em maíz. Nós temos grupo externo de áfidos, chinches que podem vir de fora, vaquitas diabrótica, orugas, no caso de Spodoptera e outras, trips. Mas há presentes em el campo plagas residentes que podem ser inimigos naturais, que pode ser também Spodoptera residente em uma população de maleza, gramínea. Então, gusano blanco, grilhos, babosas são classicamente populações residentes, presentes na finca.
que dependem de uma decisão de controle com base em monitoreio. Monitoreio é o princípio de tudo. Necessitamos conhecer para tomar decisões racionais. Então, temos plantas hospedeiras, plantas hóspedes. Então, plantas que vão desenvolver. Temos em trigo. Spodoptera desenvolve em trigo na região de Paraná e Mato Grosso, centro do Brasil. Spodoptera raramente desenvolve em trigo ou avena em sul do Brasil, a não ser plantada em verão. Em sul do Brasil temos Pseudalécia como plaga. Desenvolve em trigo, desenvolve em arroz, em maíz, como plaga subterrânea, bem clássico. Então, uma Spodoptera frugiperda desenvolvendo como cortadora clássica subterrânea em maíz. Eu diria que para nós, em Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, a principal plaga cortadora de colo de planta subterrânea é Spodoptera, e não Spodoptera frugiperda, e não Agrotis Y, com dano semelhante de Spodoptera, de Agrotis Y, como cortadora. Então, uma plaga que pode desenvolver o suelo. Então, vocês podem desenvolver, causar danos muito semelhantes aos de Agrotis. Claro que, numa situação como esta, é conhecido e se sabia que maíz BT não iria proteger, porque o Spodoptera é sensível na forma de primeiro estágio, neonata, e não como larva grande. Então, cura-semilha continua sendo um processo fundamental. Controle de Spodoptera em soja. Apenas no caso de plântula, se a larva desenvolveu em trigo, trigo espontâneo que germinou, pós-cosecha, ou avena, ou gramíneas. Em frijol, da mesma forma, é um acidente estar em frijol ou soja. A oviposição pode ser em grande número, já contamos 703 ovos. As larvas nascem, empeçam o desenvolvimento e migram para infestar outras plantas, bajam da planta e atacam outras plantas. Aí empeçam outra situação. Os fatores de controle biológico que vivem na superfície do suelo, em el momento que as larvas migram de uma planta para outra, em cada planta de maíz vai desenvolver uma, máximo dois, gogojera, as restantes vão migrar, vão disseminar o campo. Então, se lagarta gogojera, bem clássica, a forma de identificar, ovos, danos clássicos que já mencionamos. Desculpe, estou volvendo, apertando o botão errado. Não basta conhecer a tecnologia, tem que apertar o botão certo. Bem, então, se a Spodoptera é fácil de identificar, principalmente por esses quatro pontos que formam um quadrado. É a forma mais fácil. Essa questão de Y invertido por acá é uma sutura epicranial que todas têm, com mais contraste ou menos. É sempre uma dificuldade. Mas com esses quatro pontos negros que formam um quadrado, se torna fácil identificar a Spodoptera frugiperda para quem quer identificar o campo. Então, isso é uma facilidade. Maíz BT, conhecido a vantagem. Maíz soja BT. Uma coisa que nós, não sei se na Argentina tem, não tem em Brasil, é qual é o contenido de toxina que tem cada híbrido de maíz. Não basta ter presença e ausência. Qual é a quantidade que tem em cada híbrido? E aí sim eu posso tomar uma decisão. Porque o teste, quando não funciona, se faz o quê? Presença e ausência. Tem ou não tem? Quanto tem? Não sei. Estados Unidos exige uma quantidade mínima para registrar um novo híbrido ou cultivar. Então, a variação, e teria que ter uma quantidade que matasse toda a população. E não somos flacos e manter os fortes, que é o processo mais simples de seleção, ou apressar a seleção. Então, o departamento USDA, né, o EPA, ele exige alta doses. Uma informação que recebemos de Estados Unidos foi que plantas de concentração de toxinas 25 vezes a concentração letal 99%. Senão não pode registrar. Então, tem que ter uma quantidade de proteína realmente numa dose que é letal. Então, as doses devem matar a população heterozigota. Então, a variação que existe de população. Em Brasil, são eventos não alta doses, presença, ausência,
Se diz que tiene, entretanto, nadie sabe. No está escrito. No sé cuánto. No hay compromiso con refugio. Estados Unidos hay compromiso, mucho mejor que para nosotros. Y otra cosa que es problema, una alta adopción de país BT en Brasil. Conclusión, la presión de selección muy rápida. Llegamos a más de 90%, prácticamente 100% en las áreas de maíz de alta tecnología. Los agricultores no hacen refugio. ¿Cómo aparecen plagas? Tomar decisiones de control de plagas sin conocer la población es más o menos como manejar un negocio sin conocer el inventario y la logística. No se sabe de dónde viene, cuánto tiene, por dónde va, estoy comprando, vendiendo. Necesito conocer eso, si no conozco eso. Y ahí es un servicio. Es una dosis de producto por hectárea que se llama conocimiento. ¿Cuál es el servicio aplicado? ¿Cuánto cuesta eso? Sí, vamos a controlar. No, el año que viene vamos a hacer una rotación porque tiene esternecos o tiene una plaga de suelo. Vamos a arreglar una forma de supresión de invierno para bajar la población y mantener la población en equilibrio o algo así. Entonces, es necesario comprender la lógica y la dinámica de poblaciones para tomar decisión. No es una cuestión de nivel de daño y dosis de producto, es mucho más de conocimiento y de sabiduría. Refugio, ya hablamos, ¿no? Y una información también de Marcelo Gravina que yo no conocía, él dice que Estados Unidos, información más reciente, para maíz con una proteína tiene que tener un mínimo 50% de refugio. Me parece racional. ¿No es más o menos lógico? Sí, yo quiero esa tecnología. 50% refugio, ¿cuánto cuesta trabajar con eso? Si yo tengo 12 eventos para bajar para 20, Australia en algodón con 2 proteínas, 50%. Yo no comprobé eso con gente de lá, fue información del profesor Marcelo. Brasil, la reducción de refugio para soja deberá ser 20%. La situación para algodón, 5%, y para maíz, 10%. Entonces, esa es la situación. Acabó mi tiempo. Entonces, los daños, ¿no? Daño puede ser en hoja, sin duda ninguna, no conocemos bien, y puede ser también en mazorca. La penetración, hay poblaciones que son de maíz y hay poblaciones que son de arroz. Pela información, eso está comprobado en Brasil, son razas diferentes, más poco se sabe qué diferencia hace eso. O que fazer com essa informação? Então, se maíz BT é letal para orugas de Spodoptera neonatas, pequenas. Tecnologia é um aliado extraordinário para controle biológico. Portanto, não consigo entender uma empresa que vende uma semilha e vende 10% de refúgio e propõe o nível de controle. O refúgio é para não controlar, é para manter a população. Porque se controla en refugio, ¿de qué adianta refugio? Entonces, pensar en eso, en esa responsabilidad. Refugio va a contribuir, sí, si no usar insecticida, con la supresión biológica, incluso de Spodoptera eventualmente resistente, porque los depredadores van a sobrevivir, los parásitos, son bracónidos, icneumónidos, varias especies de enemigos naturales, ¿no? Entonces, veja acá una oruga con varios huevos, huevos de parásitos, huevos de una larva de Diptera tachinidae que penetra, muy frecuente eso en áreas. Mira los huevos, la oviposición y las moscas, los dípteros que nacen, son bastante frecuentes, naturalmente que mueren con mucha facilidad con cualquier insecticida, piretroide, fosforado, carbamato, ¿no? Entonces se controla con facilidad, depredadores. Doro é uma tijerita, acho que sim, um extraordinário depredador, praticamente se encontra um por planta de maíz, agora com inseticida, né? Então você tem que pensar nesses aspectos, não é uma questão de me gusta controle biológico, me gusta manejo ou ambientalismo, não, é uma questão de assumir um compromisso de manejar, necessitamos cambiar a forma de pensar. Então, óreos, um micro chinche, 12 milímetros de comprimento, depredador de huevos, depredador de trips, de pequenas larvas. Então, esses chinches depredadores, várias espécies, são depredadoras aí de
orugas, de outros chinches, de outras plagas. Há uma influência indireta muito importante, por exemplo, dípteros, cujas larvas são depredadoras. Acá temos pupa de dípteros e adulto de díptero, depredadores de áfidos, como consequência, né? Então, uma combinação de fator favorável. O passado, conclusões, insecto bueno era insecto muerto. Essa é a base. Plaga era que matar, esse é o princípio. Hoje temos que incorporar, até por dificuldade de controle, uma forma de matar, mudar, cambiar a ideia de matador para um manejador de fauna e flora. Então, diversidade de fauna, principalmente em verano, diversidade de flora, de plantas, em inverno, para uma diversidade de espécies animais, e aí um princípio de equilíbrio, pensar numa cobertura vegetal. Plagueiro, pessoa qualificada para identificar e monitorar, mostrear, né? Primeiro tem que identificar. Segundo, tem que monitorar, identificar, monitorar e aí mostrar a população. E aí tomar decisão com uma base científica, informação. Não há receita general. Há uma necessidade de adaptação para cada caso, para cada situação. Pequenos detalhes. No cambio, momento de aplicação, doses, cambia o produto, conoce um parásito mais ou um predador, espera uma semana. Plagas, controle, manejo, produção, são perspectivas humanas. Precisamos incorporar mais essa lógica de manejo integrado, uma gestão integrada, uma estratégia com base em filosofia, princípios, não em umbrales definidos, isso não funciona mais. Que nível de produtor, que pensamento de produtor, que filosofia de produtor, agricultor, persona, que produção potencial, que forma de produzir e manejar, necessidade de monitorar, sem dúvida, identificar, planear o controle, planear, manejo depois de cosechar verano, manejo de inverno, de otoño, rotação de práticas, estimular biocontrole. E, de minha parte, muito obrigado. Gostaria de dizer, mais tarde podemos discutir um pouco mais. Agradeço por tempo, pela oportunidade, que é sempre de aprender. E eu creio nisto. Graças. DuPont, líder em inovação tecnológica.